want. Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames I'm whipping up, you just gotta hand me the rock. Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe, feed número 178, Sexplane 11. Eu tô aqui com Bombardier, Challenger, Crescentes, Papatanque, Sierra Gang, Uniforme pra fazer um voo saindo de Porto Alegre com destino a Santiago do Chile, galera. Um voo internacional aí com um avião executivo. Eu tô preparando aqui a aeronave, tá? Irei começar com checklist, tá? Bom, se eu fiz checklist, eu vou clicar para seu plano se for para Santiago do Chile. Papa Canco, Sierra Canco Uniforme. Bom, galera, esses são os prontos. Só vou abastecer a aeronave e aí vamos embora.
conectando o rebocador. Espere. Bom, galera, vou ter que explicar aqui o APU. Isso, galera. Se não me engano, eu acho que é umas 3 ou 2 horas de Porto Alegre para Santiago com os filhos. Estão com os gringos, galera, para que assim o aeroporto de Porto Alegre tenha um terminal de carga. E ampliando a pista também, que eu acho que vai melhorar ainda para o aeroporto receber aviões maiores, um pouco maiores ainda. Porque se não me engano, os únicos que eles recebem é o Alcacete-Trincanel, Catar e Portugal, galera. Os voos entre Lisboa e Porto Alegre. Sei que no momento os voos estão suspensos, nem sei se retornou ainda os voos de Porto Alegre para Lisboa, mas acredito que ainda não. Vamos embora. Partiu Santiago pro Chile. Eu comprei, galera, o cenário original com o aeroporto de Santiago pro Chile, tá? Que tem também a cidade. Já para a capital gaúcha. Bom, galera, só lhe pegar aqui para os passageiros se acomodarem ali atrás.
Galera, aquelas mudanças que eu apliquei no canal em breve só vão falar, tá? Aquelas mudanças que eu falei, tá? Por enquanto, os vídeos vão sair com normal, cara, com frequência. Parece que estamos passando por turbulência, galera. Porque as asas são para sanco, mas não é muita turbulência. Estamos quase para chegar em Santiago, galera. Acho que ali na frente está a cordilheira com Santos, galera. Ali embaixo sai a cidade de Mendonça, galera, na Argentina. O aeroporto que não tem cenário feito ainda, galera. Chegando na Cocileira com Santos, galera. Certo, vamos começar a aquecer. Olha a cidade de Santiago ali. Os prédios. É foco real isso, galera. Olha. Posso ligar o APU?
Chegamos em Santiago do Chile, galera. Eu comprei esse cenário esses dias, cara. Eu tinha ele. Só que era pirata, ou seja, era baixado. Eu fiquei que ir lá pro outro lado, pros hangares, galera. Se for particular. Mas até que foi um fogo tranquilo entre Porto Alegre e Santiago do Chile. Um voo internacional aí com avião executivo. Ali tem um hangar com a American Airlines. Esse aí que precisa ver o presidencial possível, galera. Não sei. Vou parar nesse primeiro hangar aqui. Então é isso, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!